Eu aí peguei aquilo, aquele recorte, e eu encontrava sempre o Walter Ferreira, que era um grande locutor da época aqui no Rio Grande do Sul e o maior galã de rádio teatro. E aí eu vim perguntar para ele, não dá para eu fazer um teste lá? Ele olhava para mim, eu era o garoto sem barba, sem nada, menino, né? E consequentemente ele não acreditava em mim. Porque garoto, 16 para 17 anos, como é que ele ia acreditar? Aí eu mostrei para o Walter Ferreira aquilo, ele disse, então vai comigo lá, já que eles estão dizendo isso, eu te levo lá. E me levou. A Rádio Ferrovia funcionava na Rua Duque de Caxias, em cima do viaduto ali, numa casa grande, que eu não sei se era dela a propriedade ou se era alugada.